Então, bom dia. Meu nome é Vitor Paulino. Eu venho aqui fazer uma pequena apresentação de um tema que achei interessante. Vi uma apresentação do mix, não estou em erro, deste ano, do Sr. Giro, não sei as quantas, estranho. Ele apresentava o SDK, que a empresa dele construiu para fazer aplicações para o futuro. Era uma apresentação de uma hora. Ele apresenta o SDK que eles construíram. Com target para as diferentes plataformas existentes no internet, mobile, web, dá um bocado forte também para o Azure, que ela é uma pessoa também do mundo da Azure, mas eu não vou fazer nada disso. Eu estudei o tema, percebi como é que a API deles funciona e durante esse estudo que fiz, construí uma API minha. Foi o resultado final que aconteceu, foi isso. Cheguei ao final, a coisa de 2 semanas, olhei para aquilo e disse: não vou fazer nada disto, mas está feito. Modelei aqui mais um bocadinho, meti lá um bocadinho de alguns pontos de sensibilidade, essa é a minha ideia, e resultou isto que eu venho aqui apresentar. A forma como eu vou apresentar isto é um bocado como é que eles expõem o acesso aos dados deles, problemas que poderão existir em nós a programarmos em .NET e aceder às funcionalidades deles com algumas novas funcionalidades do .NET, vai acontecer. Que a malta está a abrir muito ao Dynamic, etc. E temos só o cuidado. Alguma forma de tratarmos o resultado das nossas respostas. Pronto. E outros pontos que vão existir. A forma como fazemos, cuidamos dos dados que vêm, visualizando esses dados e colocando no ecrã, uma outra apresentação. Também só alguns cuidados a ter. Eu tenho aqui algum código que seguramente vai dar alguns ecrãs vermelhos. Pronto, basicamente, nada mais. Agora, antes de começar, só meter aqui um vídeo assim, que é para percebermos o que é o Facebook. Some of you have probably already heard about Facebook. Maybe you even have a profile page on there. But for those who don't know what it is, Facebook is a massively multiplayer online role-playing game in which the objective is to collect friends. I like it because I've never had many friends in the offline world, but I have loads of Facebook friends now. In fact, I've got so many that I find it helpful to organize them into different categories. I don't know if you do this. The smallest group in my list is called People I Sometimes Physically See. That's basically only a couple of people from my church and the guy who runs the corner shop. Oh, and Dane Gels, who was quite insistent that I add him. Then I've got a group called People from the Past. These aren't actual historical figures. We still don't have the technology to permit social networking with people who lived hundreds of years ago. Although, when that does become possible, it will be quite fascinating. But no, these are people I used to know at school or university or at various places of work who, for whatever reason, stopped communicating with me. And I suppose the reason we failed to stay in touch might be that we had nothing in common, but now, of course, we certainly do have something in common again, in that we're all on Facebook. The largest category is the one I call people I know from various websites who I'll probably never actually meet. That's mainly people from YouTube and the Pointless Internet Argument Forums, or Edith.com, as we like to call it. Little joke there for people who like acronyms and deceased French warblers. And the last group is the good-looking females group, which is further subdivided into way too young, impractical or unavailable, and potentials. And this to me is the best thing about Facebook. On the rare occasions that I have nothing else to do in the evening, I can happily spend hours just browsing the photographs of the women in this group,
and checking for changes in relationship status. There's nothing better than finding out that an attractive woman has just broken up with her boyfriend. I mean, it's sad, obviously, but, well, it's a sadness that's tinged with arousal. See you on Facebook. Isto já nos dá alguns termos e algumas indicações daquilo que é o Facebook. A hora dos likes permite que eu faça aqui uma pequena introdução sobre a minha pessoa. Basicamente, tenho gel. Trabalho na Nova Base. Faço muita vida admirada em clientes na Nova Base. Já passei vários clientes para o mercado. A experiência tecnológica basicamente é .NET. Quer seja web, quer seja desktop, base de dados .NET, server. Ligado ao .NET Pond, que é a comunidade, basicamente até agora tenho uma participação mais para ver as apresentações e ver o pessoal trabalha, o que é que faz, os problemas que tem. E eu aprendo muita coisa. E principalmente com o oxigênio. A vida sem isto não é nada. Então, o que é que eu vou falar aqui hoje? Vou falar, como vimos no vídeo, basicamente, repararam que aquilo que ele fala é basicamente ele e as ligações que tem com as restantes pessoas. E a forma como eles expuseram a API deles é isso mesmo. Nós temos um conjunto de objetos que se ligam entre si através de ligações. Para quem teve este tema na faculdade, os grafos, percebe facilmente a forma como nós vamos conseguir obter a informação do Facebook, a forma como eles estão ligados e a forma como podemos perceber que eles também expõem um bocado limitativo essa funcionalidade. Conseguimos perceber como é que conseguimos aceder à informação e como é que eles estão ligados. Eles expõem aquilo num formato bastante simples, mas vamos falar mais à frente. Vamos falar um bocado de qual é a interface que eles expõem para nós conseguirmos meter a nossa aplicação disponível para aceder ao API do Facebook. Só um bocado do processo de autenticação, que é um dos pontos, digamos, fundamentais, porque sem isso não conseguimos ter acesso aos objetos que eles expõem. E depois a forma como manipulamos as respostas que eles nos dão, tentar perceber quais os problemas que existem aí e tentar perceber como é que os conseguimos contornar, ou boas práticas, mas isso aqui todos na sala, meu .NET e conseguir contribuir, e assim espero. Eu ver aqui coisas a acontecer que espero. Pessoal aí, podes fazer assim, já não tenho isso. Mas no final, vou apresentar pelo menos duas SDKs. Aquele que eu vos falei há bocado, não sei o resto do nome, está complicado. A forma como eles acedem aos objetos, a forma como eles expõem para o developer poder manipular a API. E depois vou falar daquilo que eu fiz. E os meus exemplos vão ser basicamente um bocado aquilo que eu fiz e não tanto na API. Podemos ver ali algumas comparações e paradigmas diferentes que eu usei na implementação e que eles usaram na implementação deles. E pá, críticas depois. Conseguimos perceber o que é mais vantajoso, o que é menos, o que é mais útil ou relevante para o programador da forma como interage com o Facebook, usar um método ou usar o outro. Portanto, aqui a preocupação também foi um bocado ter dois paradigmas diferentes. De forma que se temos as coisas realmente equipadas aos nomes e às funcionalidades que o Facebook expõe, ou se realmente só queremos fazer get e put para o Facebook, independentemente de saber explicitamente com o que é que estamos a trabalhar. Isto é o Facebook, não é? Temos pessoas, temos ligações, temos as relações que existem, se é através daquilo que publicamos, por exemplo, uma pessoa está associada a um post, o post tem um objeto de comments, o comment tem um like, tem pessoas que colocam mais comments, que fazem um like, está tudo interligado aqui. Claro que não podemos fazer um accept sobre uma pessoa, fazer um accept on decline sobre um evento. Isso é algo também que é preciso cuidar de ter, que se não o fizermos, não sei quanto tempo esperar, já tive vários resultados dessa tentativa, não é algo que conseguimos tipar, é algo que seja estruturado. O comportamento é assim um bocado. Eles muitas vezes põem aquilo como tentaste fazer algo que nós não suportamos, pá, toma lá o JSON error e agora não te digo o que é que falhou. Por exemplo, também não é da responsabilidade de uma API de um serviço externo dizer o que é que deu do lado deles. Mas tu não consegues inferir ou não consegues perceber o que é que podias melhorar no teu código. Apenas temos de ler a documentação,
perceber que relações é que existem entre que objeto, e se quiseres construir então o teu SDK ou a tua API para aceder àquilo, pá, respeita e perceba o comportado e não tentes fazer algo de muito genérico. Por exemplo, um dos problemas que o meu da firma Martinho perguntei é quando eles estavam a fazer um accept do eles um accept sobre um objeto de uma pessoa, eu não tenho tipificado. E então o programador facilmente pode chegar lá que está a fazer accept e obter a resposta no objeto porquê? Porque o ID, ele não sabe o que é aquele ID. Mas são cuidados que vou aqui expor de certa forma mais explícito. Bem, a arquitetura é uma arquitetura dessa, né? O SDL, que é composto pelo HTTP principal. O HTTP principal pode ser parametrizado com o identificador do objeto gráfico que existe, que seguidamente pode ser parametrizado com um ou mais parâmetros. Eu digo que existe um parâmetro que é essencial para conseguir identificar quem é que está a fazer o pedido e que confirmações é que está a fazer. Temos dois acessos, dois possíveis acessos para fazer esta API, através de aceder também ao gráfico. Temos uma forma de aceder ao API, de acessos distintos que temos disponíveis. E existe um terceiro, mas esse já conta com uma construção específica do objeto gráfico. E é algo muito difícil. E depois também temos a possibilidade de fazer pedidos em base. Se quiser fazer situações com um conjunto de users, pode fazer pedidos em base, facilmente em um voto, se o concurso tem a nível. É que é o que é. Apresentação de dados é em JSON, é uma resposta. A identificação de que propriedades é que tem respostas de que pedidos existe, mas não é fixa. Portanto, qualquer um risco de tentar obter essas propriedades que elas não virem. Exceções e começarem por aqui. Mas está aqui implementado que esta propriedade existe e agora está aqui. Não contei com isso. Bom, depois de construir a nossa aplicação, independentemente do que ela faça no seu negócio, e quisermos integrar com o Facebook, porque tem lá as pessoas, tem lá mais conteúdo, podemos interagir com eles, nós temos de ter acesso à API do Facebook e registar a aplicação no site deles. Com o registro da aplicação, obtemos a identificação do que é a aplicação, a Application ID, temos a API Key e temos a AppSecret. A AppSecret tem ajudado, no final continuamos todo o processo de registro da aplicação. Temos também um conjunto de configurações de integração, por exemplo, da nossa aplicação, com o qual podemos perceber melhor como é que a nossa aplicação vai ter ao Facebook, com que estilo de pedidos, com que se vai suportar coisas que antigamente existiam ou que já não podemos que suporte. Vamos ver mais à frente, depois, quando eu acabei com o conjunto de slides, eu fiz a apresentação dos slides, depois no final passamos para fora do PowerPoint e vamos tentar isto por um bocadinho. Bom, vamos começar pelo início. A forma como, depois de registada a nossa aplicação, como é que conseguimos obter autorização, através de um processo de autenticação, conseguimos ter a autorização para aceder à API do Facebook. Conseguimos ver? Basicamente, o que é que acontece? O utilizador tenta fazer um acesso à aplicação, é redirecionado para uma página onde, das duas, uma. Se ele não estiver autenticado no Facebook, é-lhe apresentado o prompt para autenticar. Se já estiver autenticado, é-lhe então apresentada as credenciais que a nossa aplicação configurou, a dizer, o utilizador, para usar esta aplicação, tem de permitir que eu, a aplicação, aceda a esta informação dele. Aqui é aquele pop-up que nos aparece quando tentamos aceder a aplicações, ainda lá um conjunto, a dizer, tu se quiseres usar isto, eu tenho de ter permissões para aceder a esta tua informação. Wall posts, aceder à tua informação. Wall, aceder à tua lista de amigos, plataforma que permite fazer operações de read e write sobre a tua informação e, ao teu grafo acessamento, diretamente associado. Okay. Isto é um bocado importante e atenção, vocês neste processo, quando dizem sim ou quando dizem não, que é sim ou não é definitivo. O sim pode-se retirar, dizer, eu já não quero mais que esta aplicação aceda aos meus dados. Mas quando o fazem, essa aplicação jamais poderá continuar a aceder aos vossos dados. Então vocês dizem não, acabou, vocês não conseguem ter mais aquela aplicação.
poderão no futuro, por exemplo, uma coisa que eles permitem é quando vocês fazem a primeira autenticação, garantam de certa forma que o conjunto de permissões que vocês estão a pedir são aquelas estritamente necessárias para que consigam trabalhar com dar ao utilizador a informação que ele necessita nas operações mais básicas. Quando, por alguma razão, o utilizador aceder a uma funcionalidade da aplicação que necessita de mais uma permissão, é possível dizer, olha, eu agora recebi esta permissão. Nessa altura é redirecionada a janela, é apresentada a janela com essa autenticação extra, eu diz allow ou deny, e nessa permissão ele está autorizado ou não a ter aquela funcionalidade. Lembra-se que este sim ou não é sempre definitivo. Então pode ser, ah, agora não quero, mas amanhã vou lá outra vez e já não. Se tu disseres not allow naquela aplicação, tu já não vais poder continuar a tentar aceder a uma funcionalidade da aplicação que necessita daquela previsão. Mas se tu disseres que não, já não consegues. Se vou anular, conseguir as configurações, Não se pode ir às configurações depois lá e dizer assim, aquilo é a aplicação X, e depois nós apagamos aquilo. É que as documentações dizem que não. Não, podes ter que tirar a aplicação de dizer que devolve ser e voltar a pôr. Não sei. Podes voltar a pôr. Lista de autorizados, lista de bloqueados. Se não tiver nenhum autorizado, nenhum bloqueado, podes voltar a fazer a lá. Não faz a desautenticação, mas faz lá tudo. Se era algo na documentação deles, não necessitavam de fazer. Acho que é possível. Vou agora fazer aqui uma. Fazer que explicar ao utilizador como fazer isso em 154 5 espaços. Não, três espaços. Os objetos propriamente dito através das tabelas que eles expõem. Eles arranjaram uma linguagem bastante semelhante ao SQL, que é o Facebook, e através destas duas formas conseguimos obter informação. Da primeira é uma informação mais social. Da segunda temos exposto algumas tabelas, nomeadamente conseguimos obter informação mais específica de configurações da aplicação. Através do gráfico não acontece de descobrir diretamente num procedimento ao seguinte. O primeiro, eles recomendam que se use mais, passe ter realmente ao social. E o segundo, passe ter também ao social, porque está disponível com as tabelas, com os canos. E também há mais as configurações da aplicação. Há a metadata que está disponível para aquela aplicação. Já disse, não é? Os parâmetros que temos disponíveis no RL base é o ID que queremos, no qual queremos obter a informação, os parâmetros que queremos obter ou para utilizar esse pedido, existem pelo menos dois tipos, que é o 47, dois tipos, que é o de autenticação, de autorização, neste caso já é autorização, que é o access token, este é dizendo, se não for dado o JSON a dizer, este pedido não está autorizado. Se temos lá o access token e o conjunto de parâmetros específicos do objeto, são opcionais, obtemos a informação daquilo que nós parametrizamos. Aceder aos objetos, ações disponíveis. O que é que nós temos disponíveis para fazer? A API do Facebook lista estas. Assim, vai ser através do, pelo menos, do gráfico. Temos a autorização, daquilo que eu já falei. Depois temos ações de fazer seleção sobre um determinado objeto. Temos de fazer pesquisas baseadas também num objeto e um conjunto de parâmetros. Temos a fazer publicação, ou seja, fazer sets de informação sobre um determinado objeto. Podemos fazer deletes com um like. Podemos fazer deletes de um post, por exemplo. Não tentei fazer deletes com o user. Embora exista uma coisa, eu aqui não falo, existe uma coisa que eles disponibilizam para a malta developer, que é os utilizadores de teste. Podemos chegar lá, criar um utilizador de teste e depois podemos criar ali o nosso gráfico a nível de development, ter aquele utilizador de teste, interagir com aquilo, ter um post, fazer um serviço,
Não só fiquei. Não perdendo muito tempo sobre isso, mas quase ainda. Temos uma hora e tal, depois aqui de não perdendo. E como é que eu consigo? É depois dentro quando eu registro como ligado, faço o registro já pensar e criar um utilizador de testes. Certo. É só isso. Ou seja, não é um utilizador normal que eu pude ligar, este é teste. Não. É um utilizador de testes associado à tua utilização. Conseguimos, no dado scope que temos, conseguimos fazer uma paginação, ou seja, temos o RL e com um conjunto de parâmetros que especificam a dizer isto é o início ou o fim, science here, what and you. Conseguimos fazer uma espécie de introspeção sobre os objetos. Basicamente é, dá-me cá a metadata deste objeto e o que ele devolve é um JSON em que a propriedade diz qual é que é a ação que podes fazer e o RL que tens de ir ao passo deles. Que eles chamam-lhe a metadata, ou introspeção que sobre os objetos, não é muito. Mas fizemos do nosso lado a tipificação de que ações é que podes fazer sobre certos objetos, conseguimos de certa forma mapear e dessa forma continuar a usar a forma como temos as coisas estão a estar estruturadas e aceder aos objetos. Apenas de certa forma conseguimos ter ali algo dinâmico, que é, ok, eu agora pesquisei este user, tinha o seu graph ID, e agora eu pego nisso e vou tentar saber a sua metadata, que ações é que eu consigo fazer sobre ele. Eu listo-as todas. Eu posso pegar nos nomes das propriedades e mapear, olha, eu sou este objeto, consigo fazer isto, tentar fazer outra coisa. Eu sei logo do meu lado, sem tentar fazer nada ao Facebook diretamente, que ações é que eu posso fazer. E isso. Ganhamos aqui um bocadinho em não ter de tratar erros, ou não ter de tratar problemas que surjam imprevistos, e etc. O Analytics. Basicamente, eles disponibilizam ao utilizador, tens de lá uma tabela, conseguindo aceder através de uma outra forma de aceder, que nos põe toda a informação de quem é que acede à aplicação, quantos utilizadores é que temos, que pedidos é que são feitos, o que é que se passa não. Basicamente, toda a informação que temos do analítico, de que, por exemplo, ao recebimento da agência Google, conseguimos também aqui ter, fazer pedidos em baixo. Basicamente indicamos qual é que é o URL, o nosso Access Token, o Application ID também é preciso, e depois um array, um conjunto de parâmetros que temos que parametrizar aquele URL. De certa forma, para receber essa informação e ou realizar esse... Igual deste parque, eu vou dizer que eu não vou fazer um contato para a consulta. Eu não me esqueço sobre isso, mas acho que não. Praticamente o que eles devolvem sempre é, fazes o pedido, eles devolvem o JSON e tu manipulas o mesmo ponto de dentro. O FQL, Facebook Query Language. Esta é a forma como conseguimos fazer queries aos objetos diretamente. Temos as nossas tabelas e fazemos a nossa query e com o qual conseguimos obter informação de um determinado número de campos. Alguns cuidados ou alguns alertas que eles estudam na documentação é que existem limitações nessa linguagem, que o benefício da utilização útil desta funcionalidade, basicamente, é não usar queries com JavaScript. Já não suportam isso. Só é possível diferenciar uma tabela com query. Ou seja, mas consigo ter queries dentro de queries para o IN, mas dentro do IN, por exemplo, não conseguimos aceder a campos da QueryForm. E sempre que usamos as cálculas, temos de usar sempre e é obrigatório colunas que sejam indexable, que eles não listam quais é que são para os objetos, mas tipicamente o graph ID é. Não sei quais é que outras é que poderão ser. E frameworks. Dá erro caso tentes usar o documento que não seja indexado? Dá como JSON a dizer um erro a não trair. Mas tem pelo menos dois tipos de erros, é o notarized ou a operação não foi possível de acontecer por acontecer um erro. Esta segunda acontece muito quando temos uma proteção de indicação. Porque, por exemplo, se por alguma razão o pedido for mal formatado, eles não te dizem que parte do pedido é mal formatado, mas dizem, pá, não conheces. Depois temos de andar ali um bocado às cabeçadas, olhar para a documentação, olhar para o URL que estás a construir e perceber, ok, isto faz métodos, o que é que se passa aqui? Agora, uma pergunta sobre o query. Tem algum limite? Registro. Da mesma forma como tu fazes query, não, acedes aos objetos com graph.facebook.com e ele te devolve a informação pessoalmente paginada desta forma também.
portanto, se os registros são muitos, por exemplo, eu tentei fazer obter os meus posts todos, depois, o que ele faz é estar nos primeiros 235, que é o por default que eu tenho, depois devolve-te duas propriedades no JSON, que é o next e o previous. Depois, quando queres fazer a paginação sobre isso, há uma vez aqui o link button, ou para tu usar disponível no, tua, no teu motor de UI, e consegues paginar segundo os resultados que obtens. Bem lembrado a parte do, de obter os dados, são estruturas diferentes. Quando pesquisamos sobre os objetos, o SQL, levamos os objetos num formato. E quando pesquisamos através da forma do grafo API, os objetos são combinados com outras estruturas de JSON. Vamos ver mais à frente, posso ter um bocado de bug, mas no breakpoint veremos isso a acontecer. Bom, Facebook C# SDK é um exemplo. Isto é o SDK do CG. O que nós conseguimos fazer é sempre isto. Instanciamos um Facebook Client, fazemos um GET sobre um determinado objeto gráfico e trabalhamos com este objeto. Assim das propriedades, sobre um bocado limpo através do Dynamics. Isto traz aqui alguns problemas. Porquê? Porque eles não garantem que todas as propriedades sejam devolvidas, embora o seu valor não esteja afetado. O que é que isto quer dizer? Se a pessoa não tiver construído, não tiver definido o seu last name, portanto qualquer que seja facultativo ou primário, este campo não vem na resposta. Este campo não vem na resposta e acontecem exceções. Isto é preciso ter algum cuidado quando estamos a fazer, por exemplo, inline com blocos no database da nossa UI e estamos à espera que ele seja feita a avaliação de um campo que ele não existe instância. São alguns cuidados a ter, que temos de ter quando lidamos diretamente com esta API. O 4.7 disponível deste conjunto de funcionalidades bastante rica a nível de programação dinâmica, mas temos só o cuidado ao utilizá-la. Eles também permitem funcionalidade. Depois vou colocar alguns dos exemplos que eles têm, temos tempo, acho. E vamos ver que eles disponibilizam pelo menos duas formas: através da Dynamic, já no 4.7, ou sempre uma versão mais abaixo, eles disponibilizam através de dicionários. Okay, nós indexamos ao dicionário através do nome da propriedade que nós sabemos que poderá vir ou não. E obtemos o valor e conseguimos manipular a coisa dessa forma. Se nós, pronto, estamos a utilizar um SDK, que basicamente o objeto ainda não nos preocupamos com as outras coisas. Certo. Mas há um bocado falaste uma coisa que era chamada introspeção sobre objetos. Certo. Isto pode contornar isso, não é? Se houver alguma coisa que ela acontecia, eu vou procurar alguma coisa. Exato. Era aquilo que falava. Não, mas atenção. Não, pois. O que tu trazes aqui é as propriedades daquele específico objeto. Porque aquele fulano pode dizer que eu não sei como é o telefone dele. É isso que me estás a dizer. Porque o fulano pode não ter definido o telefone, mas aquilo que vem na metadata é as possíveis relações. É as possíveis relações que tu tens do teu objeto com outros. Não é as propriedades que aquele objeto tem. E então, quando tu queres aceder, por exemplo, fazer um post sobre um comment, primeiro poderás querer saber se a ligação de comment entre aquele objeto e o outro está disponível. Poderá não estar. É uma forma bastante prática que conseguimos fazer através dessas possibilidades. Perguntar é lá, se tens um comment ou não. Tenho até para fazer um comment. Se não tiver, nós do nosso lado, sair ao Facebook, conseguimos apresentar ao utilizador a informação que ele mais deseja fazer. Estou a perceber. Ou seja, são métodos? Ou seja, são objetos que tu tens disponíveis no gráfico. É um objeto relacionado com outro e tu perguntas que relação é que possível existe deste objeto. Imagina que agora há um novo objeto Facebook, que é qualquer carro, e dizem assim, eu quero postar um comment, mas este objeto não é exato. E eles perguntam, o objeto X tem relacionado a utilização. Que nos no estado anterior é um tipo de get. Temos informações de um paragrafo. Nós quando podemos fazer sets para alguma coisa, esta API disponibiliza desta forma. Se achar que vai acontecer este objeto, o participante do object, basicamente é que esse é um objeto dinâmico e consegues definir em runtime todas as propriedades. Todas as propriedades que esse objeto poderá ter disponível. E constrói dessa forma um objeto com as propriedades que tu queres e fazes post para aquele grafo ID, ou seja, aqueles parâmetros que eu dou para que eu gosto de criar. O que é que eu fiz? Basicamente, resultou nisto.
Isto é um processo de notificação? Baseado numas configurações que temos no config da nossa aplicação, então, tem lá aqueles campos todos utilizados, temos o Application ID, temos o API Secret e onde e mais os URLs que nós queremos utilizar. Sendo isto uma aplicação web, eu coloquei no Application Mode, no AWTP Mode, coloquei toda a parte da notificação que era necessário fazer. Para quando chegasse realmente à minha aplicação ou ao número final, eu só me preocupar. E aqui também faço a instanciação de todos os meus objetos, que eu necessito para interagir com a API. Depois faço isso em sessão e depois, através de sessão, retorno-se no ano onde estiver e tento fazer as coisas que eu quero fazer naquela parte. Funcionar também podemos ter, quando entramos na autenticação, ele diz-nos que não é possível. Ah, se não é possível, então eu coloco aí e consegue fazer o processamento e dizer, pá, tens acesso negado ou não consegues fazer. Porque um custom que nós queremos tratar funciona a situação. Depois, temos disponível transversal a todos os objetos, temos o Facebook Config, onde vai aquela informação toda construída. E depois temos, por exemplo, duas camadas, no mínimo. Temos a camada de canal, basicamente, é o que formata os pedidos e submete os pedidos. E depois, quando recebemos as respostas, formata, serializa a resposta para um objeto e depois passa para a camada de serviço. E a camada de serviço é que tem realmente os métodos tipados das funcionalidades disponíveis no Facebook, que são aquelas que listei há bocado. Portanto, algo bastante simples de interagir. Bom, eu acho que já cheguei ao fim do slides. Agora vou fazer aqui as duas demonstrações, aquela que eu fiz que mostrei ali há bocado, que era como cristal a nossa aplicação, para os programas que temos lá disponíveis. E depois, no final, vou apresentar as duas infraestruturas e nelas podemos comparar. Tem aqui partes que são sobre o tema e daí os sustentos. Como se me preferem, se querem que eu faça tipo o bolo do início, que mostre o bolo final, é igual. Quanto tempo é que tem? Okay. Quanto? 30. 30? Eu não sei o bolo. Vamos aqui ver. Mostrar o cheiro do resultado final. Bom, então, o que é que aconteceu aqui? É aquilo que eu falei há bocado, temos as duas camadas, a parte do canal e a parte do serviço. Estão estruturadas naquelas duas diretrias, channel e service. Temos algumas exceções típicas também, como falei há bocado, e algo mais concreto, um desenho muito geral, para começar com isso. Depois temos alguma informação que é comum a toda a aplicação, que é o call na API do Facebook. Desta forma também estão estruturados todos os namespaces da minha aplicação. Começando da parte do canal para cima, eu as duas vezes vou usar isto. Então estou já a dar um pequeno overview daquilo que vai acontecer quando faço as coisas. Quer no meu Facebook Channel temos a possibilidade de fazer um request ou grado, usando os parâmetros do Object ID e todos os seus parâmetros, por exemplo, ao pedido que devemos fazer. E temos realmente o fazer o pedido. Temos a possibilidade de fazer o query. Em vez de fazer um acesso ao objeto gerado. E usando um bocado a terminologia que eles podiam fazer o Get Insight, que é fazer obter informação sobre a analítica da aplicação disponível. Okay. Dúvidas, questões, insultos, outras coisas assim. Eu disponibilizei isto através um bocado usando interfaces. Eu consigo definir aquilo que eu quero fazer, ou seja, o meu... Está ligado? Basicamente, o que é um canal de comunicação para o Facebook? Temos a possibilidade de
fazer um pedido ao GRAF, temos a oportunidade de fazer um query ao GRAF e a oportunidade de obter informação na linha. São três operações distintas que temos disponíveis. Depois temos também de disponibilizar a configuração da nossa aplicação. Esta pessoa, vez também deriva desta pessoa. Esta pessoa é o que tem realmente a oportunidade de fazer pedidos. Basicamente, o meu channel, muito bem, está tudo em interface. Vamos aqui então ao em seguida então vamos para a camada acima, a parte do serviço. A parte do serviço, da mesma forma, a disponibilidade de todo o contrato de funcionalidades que a API do Facebook disponibiliza. Okay. O que é que temos? Temos opções de obter uma página diretamente através do URL. Isto é bastante útil quando temos que fazer, por exemplo, a paginação. O URL está todo construído, quando eles nos devolvem e conseguimos obter diretamente os próximos ou os anteriores. Ou se tiverem um URL diretamente construído por alguma razão fora destas funcionalidades, conseguem aceder diretamente a ele sem passar por toda esta camada. Basicamente, permite fazer um bypass a toda esta infraestrutura por alguma razão. Se o pedido vocês achavam que tem de ser estranho e não é consoante o que está na documentação, conseguem o construir e passam diretamente a isto. Temos a funcionalidade de fazer selects, a oportunidade de fazer um get type, que é obter informação de metadata de um determinado objeto. Temos a possibilidade de obter uma imagem. Os comentários poderão estar atualizados. No select tens o connection type é nullable. Em que situação é que tu mandas com o connection type? Tu podes fazer um select diretamente só um objeto. Passando só o graph ID. E através disso colocas toda a informação dele sem especificar que tipo de ligação é que queres obter associada àquele objeto. O conjunto que queremos. Quais queres obter toda a informação daquele objeto, daquela ligação? É bem lembrado que estava a esquecer os parâmetros. O que é que conseguimos fazer no select? Conseguimos fazer uma query de um grafo e perguntar uma ligação baseada neste conjunto de atributos que poderão existir nessa ligação. É uma forma tipificada de termo que temos consoante a documentação que existe atualmente. Fazer problemas nesta abordagem que nós temos é se eles evoluem isto tem de ser atualizado, temos de publicar outra vez. Mas, lá está, isto é uma abordagem que foi implementada, mas também poderemos ter, isto depois já aproveito aqui, vai estar disponibilizado em todo o Plex e no GIT, para poder sacar, usar, implementar, ver isto ao contrário, à vontade. Também podemos usar um documento que eu acho que já mostrei ainda agora, que é o GetType, e basicamente escusamos de usar estes enumerados que eu tenho. Porque estes enumerados especificam de uma forma muito tipificada da nossa aplicação, as ligações possíveis é que existem, né? Estão indicadas na documentação atual. Se, por alguma razão, algum destes não for possíveis, podemos recorrer então ao GetType e com o GetType construir então a resposta realmente útil e que é possível naquela momento. É, mas tem essa questão de informação, não tens qualquer noção, alguns deles são muito baixos. Sim, mas poderão crescer novos, por exemplo, e poderão estar superiores aqui. Temos então também o search type, que tipo de pesquisa é que podemos fazer sobre um determinado objeto? Pesquisa continuada, essa pessoa aqui ainda é continuada. Depende da pesquisa. Eu consigo pesquisar, por exemplo, sobre um utilizador, depois eu consigo fazer select sobre um utilizador e é um utilizador de propriedade. Baseado nisso, eu consigo saber que ligações é que esse objeto tem com outro objeto. E então, podemos fazer algo recursivo, se irmos obter toda a ligação do grafo a um determinado ponto. Se sabemos características do ponto final, nós conseguimos fazer isto. Depois temos um espaço automático. Temos o tipo de callbacks que conseguimos fazer. Os callbacks são ações que conseguimos colocar disponíveis num determinado objeto. Conseguimos fazer este texto de ações sobre este tipo de ligações. Select, temos o get type, temos obter uma imagem sobre um determinado objeto, conseguimos fazer pesquisas,
do namorado, trouxeram todos os parâmetros dos meus sites. Users,
uma pessoa de nome. Aqui é muito importante, pá, guardem isto no PXT, guardem isto na configuração da aplicação, guardem isto na base de dados, guardem isto como vocês quiserem, mas não sei quantos. Okay. Aqui temos o URL da nossa aplicação. Eu acho que tenho aqui alguns. Se não tenho isto, tinha ficado anteriormente. Antes de utilizar o fazer o aula. Exatamente. Ou seja, informação pública. Por exemplo, um indivíduo que tem a lista de amigos públicos. Esta aplicação, reconhecendo o ID do utilizador, pode. Atenção, eu daqui, por exemplo, consigo ter a informação de todo o meu gráfico. Associado a mim. Mas associado a ti, o utilizador de Facebook. Eu, não, utilizador de Facebook. Se quiseres, mas para o utilizador imagina que não tens um utilizador de. Ou não queres ser utilizador? É a tua aplicação ou não queres ter um utilizador? Se já não disse, o utilizador não tem amigos. Lá está, se o utilizador definiu nas suas permissões que a minha lista de amigos vai ser pública, a aplicação não tem permissões que queres para ter essas informações. Era teu. Também joga um bocado com as permissões que tu definiste no teu profile. Ou seja, tudo o que eu posso fazer, basicamente, tudo o que um tipo poderia fazer no Credence, a aplicação consegue fazer, basicamente. Ou seja, imagina aqueles pessoas que dizem assim, as minhas fotografias são públicas, as minhas meus contactos são públicos, se tudo é minha aplicação certa, é tudo o que é pesquisado, exatamente. A aplicação, sim, sim, mas certo. Como a pessoa não quiser, eu queria só perceber o que é que essas aplicações. Sim, sim, sim. Joga um bocado também com as permissões que tu tens no teu perfil. Sim, sim, percebo, mas o que eu quero fazer aqui é um paralelismo, ou seja, tudo aquilo que supostamente um utilizador que viesse a ser de ontem, a aplicar e não sei o que pode fazer, uma aplicação mesmo tendo o accept, pode fazer a mesma, mais ou menos, talvez. Depende, lá está, depende das permissões. Sim, sim. Que sejam pedidas e das permissões que o utilizador tenha definido. É um bocado o cruzamento. Repare, se fosse ir ao limite, tens uma conta no Facebook e tens tudo privado. Certo, pode ter tudo público. Pode ter tudo público. E a aplicação que quisesse ter é isso? Se a aplicação permitir, eu preciso de permissões para tirar aquela informação. Certo. Por acaso, todo privado nos permitem. Mas, se tu disseres que não está lá, em público consegues continuar a ser. Agora, a parte do projeto que eu estou experimentando, que é tudo privado. Sim, mas então, mas há aqui um ponto importante, e eu penso que era este. Antes de fazer outra coisa, eu nem sabe que a minha aplicação existe. Só poderia ser algo que é público. Só, mas possa ser exatamente para tudo. Pronto, penso que essa era a tua vontade. Sim, é isso. Dá para fazer, tu consegues, com uma aplicação, utilizar. Uma coisa que tu vais conseguir fazer. Detectar. Quantas pessoas em público é que falaram de tecnologia? Alguém pode fazer uma pesquisa? Tu consegues fazer uma pesquisa, por exemplo, de stall. Sim, como consegues fazer a pesquisa, podes fazer pode iterar a pesquisa. Certo, consegues obter toda a informação dos objetos. Agora, se tens que criar uma relação especial, depois levas para o RFID. Exatamente. Já agora, posso só. Que formas é que o utilizador tem de dar permissões tomar? Uma aplicação qualquer, que vai agora criar esta aplicação, de forma a que leva a coisa e pode a aplicação perguntar. Sempre que a aplicação tentar aceder a uma funcionalidade do utilizador, ou a dados do utilizador, ou a uma relação que o utilizador está em dados privados. Dados privados, sim, dados privados, ou tem algum nível de permissão que está abaixo do público. Não sei bem.
para duas uma. Ou é só o pedido na primeira, nas primeiras acessos que faz à aplicação, aparece já o pop-up com listagem de permissões que a aplicação necessita, que diz ok. Mas se mais tarde tiveres um conjunto de permissões que necessites numa funcionalidade nova e não tenham sido pedidas anteriormente no primeiro acesso do utilizador, essa permissão é dependente nessa altura. O utilizador nunca pode explicitamente tirar a aplicação. Não vi API disponível para fazer isto. Quer dizer, eu agora também quero ter esta permissão. Então, se é para a aplicação, pergunto ao utilizador, olha, eu estou a fazer esta ação, vou tentar clicar no link para conhecer onde ou para conseguir. Se desta permissão, tua, pode ter ou não. Na verdade não há explicação, é o Facebook que pergunta se a aplicação pode fazer aquilo. Por isso é que eu sempre preciso de uma página web. Basicamente, não é? Não. Então, imagina. Pode ser uma aplicação no desktop, pode ser uma aplicação no Windows Phone. Não, já sou primeiro, eu sei. Mas a questão é, imagina, eu tenho aqui de ter uma intranet. Sim. E há comentários que são mais dos meus colaboradores, que têm, não sei o que, que são sintomas. Eu quero aceder ao perfil privado dos meus colaboradores. Os colaboradores podem dizer sim à minha aplicação, eu permito. Eu tenho que passar primeiro pelos canais do Facebook e dizer sim, eu permito, certo? Não há nenhum método. Eles estão no Facebook. O Facebook diz as aplicações. Vai lá, clicas. Vem entrar nesta aplicação. De alguma forma vai-te a fazer um valor. Certo. Mas é isso que eu digo. Uma vez, porque depois. Há outras formas, porque há outras rotinas. Imagina que eu tenho uma rotina que todos os dias decorre, às 3 da manhã, vê todos os meus utilizadores registados, porque sabe que essa é que são as rotinas, sabe os meus colaboradores e qual é que é o grafadinho. E vai fazer, vai para os dados e traz os números de telefone, para ter a coisa atualizada. Mas antes da aplicação ter de fazer isto, o utilizador teve que sempre receber um Facebook, teve uma vez, pelo menos, para fazer isso. É isso que eu quero dizer, ou seja, não há forma de programar, como é que faz isso, a não ser que a intervenção do utilizador, a dizer, sim senhor, eu aceito que a minha aplicação faz isso. A partir daqui, a aplicação pode nem viver sequer. Pode ser isto, como você vai dizer, ou seja, uma retira de pergunta. Sim. Não há outra forma sem ser o Facebook de levantar algumas que estão a fazer. Não, a ação acontece sempre precisamente. Sempre que aceitam recursos, existe um conjunto de permissões que tens de ter. E existem as permissões fundamentais e opcionais, não é? Configura-se também as opcionais. Ah, é? Tenho de ver que sim, porque quando cancelas, isto não dá a hipótese de bloquear a aplicação, tens duas hipóteses. Bloquear só bloquear tudo ou bloquear só uma parte. Cada disposição que você faz. Deve haver uma parte em que configuras. Há aqui uma parte em que tu configuras realmente qual é que é o URL que tu deixas a contar com os computadores de computador. Agora, retirar permissões. Deve haver uma altura em que tu configuras os seus dados essenciais. Quais é que as permissões? Mas não tens dois campos, um campo de permissões obrigatórias e permissões também. No convite da minha aplicação, tenho disponível toda a informação de configuração da minha aplicação. Eu vi aqui no meu fecheiro e esta aplicação tem este conjunto de permissões necessárias. Eu atualmente, para não ser muito complexo, ele basicamente vai buscar estas todas e para estas todas. Para onde aqui esta permissão? Essas permissões devem ser para ter aquelas fundamentais que sem as quais tu não consegues fazer nada. Deve haver aí outro para existe aqui de fotografia. Estou a perceber. Estás a perguntar por permissões default, é isso? Certo. Mas aqui não existe. Aqui não, pelo menos não percebi isso. O que eu percebi daqui é que existe um conjunto de permissões que a aplicação tem. E essas permissões tu defines na altura que publicaste a aplicação disponível na. E diz, esta aplicação, pelo menos à primeira vez que o computador aceder a ela, ou atualmente, necessita deste conjunto de permissões. Eu tenho isto aqui, mas a fonte de permissões é isso. Ao longo da vida da aplicação, mas tens de definir sempre pelo menos uma, registrinho. Se for, não tens o default de permissões. Se for às tuas. À tua lista de aplicações que tens. Permitidas, depois escolhendo uma, às vezes lá algumas têm dois tipos, um das obrigatórias e outras.
próximo do bocado que queres dizer é: tens umas que é, isto é o necessário para a aplicação funcionar. E estas é o nice to have, só tens mais funcionalidades para a aplicação. Ou apenas a utilidade deles. Mas espera. Isso não é algo que o Facebook mostra logo. Não é apenas o Facebook que mostra isso. O que acontece é: toda a tua aplicação defines o conjunto total de permissões que tens de ter. E o que eles definem nas aplicações é: ao primeiro acesso, eu dou-te interesses por isso. Por exemplo, eu podia chegar aqui e dizer, podia ter aqui duas entradas no meu pp-config e dizer, as obrigatórias são estas. E depois tinha aqui outra entrada no meu aqui, se quer as facultativas. E depois mostrava ao utilizador, olha, tu estás a permitir estas conjunto de permissões, estas primeiras, por exemplo, mas ao longo do tempo da vida, sempre que estás a ter a aplicação, poderá surgir um request por esta. Isso não é ao capo do Facebook. Dá logo, estás a ver? O Facebook que diz é, pá, está aqui este conjunto de permissões possíveis que poderão ser necessárias de acesso à informação e agora manipulas isso como conhecido. Manipulas tudo à aplicação. Onde é que é configurado o que é fundamental e onde é que é configurado o que é fundamental? Isso é a aplicação, pronto. A aplicação do Facebook, não é a API do Facebook. É a aplicação que tu publicas no Facebook, eles constroem isso, é que definem. Porque, pá, as permissões que tu necessitas. Isso é algo aplicacional, não é algo da infraestrutura que tu tens por baixo. Em caso extremo, a infraestrutura que tens aqui é a API do Facebook. Tem a ver com aquele workflow que tu indicaste ao início. Certo. Tu estás a fazer o redirect porque estás a ter uma exceção da OAuth, não tens autorizações para. Exato. E o que estás a fazer aqui com isto é configurares que o teu serviço vai ser aquele serviço e que tem estas permissões no OAuth. E basicamente é isso que estás a configurar. Então estas serão as tais opcionais. Tu depois é que tens controlar isso, como estava a dizer. Sim, mas em termos de. Estas não são essenciais. Estas são as essenciais. Imagina, a primeira vez que acedes, pedes só a permissão mínima, ler um whatever. Quando vais aceder a tua aplicação, quando está a aceder a outro tipo de dados, tu sabes que não foi as mínimas, tu vais ter que ter outra vez aquele workflow inicial que o Vitor mostrou e que tu vais ter que novamente redirecionar o utilizador para a página da UAuth do Facebook para te dar outra vez. Se não estamos a ficar com o tempo, eu vou mostrar o workflow. Basicamente, tenho uma aplicação publicada, uma ou outra, e a aplicação tem uma página de volta. As permissões que estão a ser pedidas são aquelas que não temos de configuração. Estão a ser pedidas, não, desculpa, estão a ser usadas. Eu posso chegar à minha aplicação com o meu chefe de configuração, não sei onde é que está. Depois, no meu chefe de configuração, porque também tem outro problema, né? Se houver o chefe de configuração, vai ter mal. Yeah.
Está aí. Pedi uma nova para o pé, dizer, ok, a minha aplicação agora tem o tamanho que tu pegas uma. E eu fico a fazer um global na palavra. Mas da forma como eu coloquei tudo no fecho de configuração, dizer que estava mais aquilo, é algo que pode acontecer amigamente na tua aplicação. Que podes, quando clicas num link, vês este link está mapeado com as permissões necessárias. O que é que ele já tem? Isto que história é mais esta. Configuras aquilo que me permitem nisso. Fazes um pedido e ele vai necessitar mais uma permissão. Fazes o login. Mas isso é a tua própria aplicação que construíste, é que já sabe, sabe identificar que as permissões não chegam e vai fazer o redirect. Certo, a minha aplicação ainda pode fazer a gestão. Basicamente o Facebook, enquanto infraestrutura, apenas me dá quais é que são dos meios que eu consigo fazer tipo de coisa. Ah, extraordinário. Bom, as ações que temos disponíveis, basicamente, eu já tenho mapeado para aqui todas as ações core do Facebook disponível. Temos que fazer um select, não é? Que eu sou para todos os meus amigos. Se eu continuar a programação, já está lá. Essa aplicação está em algum lugar? Depois faço aqui a abertura de como é que serve. Eu dava logo na cara a dizer que alguma coisa aconteceu.
aqui abaixo e vamos construir com os pratos no cérebro para o URL. Vamos fazer um site para o senhor. Um stretch card no tempo que a gente pesquisa para o nosso. O que vai acontecer? O que temos? Temos a query que é com o texto que é com o type, com a ligação que temos que pesquisar aqui no gráfico.
É assim, tu podes configurar também depois que tens paginação. Por default não tens paginação. Mas podes querer dizer que tens paginação. E então tu defines o início é este, o fim é aquele número tal. Depois consegues fazer next. Thank you.
respondeu? É falta. Eu disponibilizo um método nesta API para fazer o get analytics. Ah, logo ir a tudo isso. Get analytics do que tens de dizer qual é que é o método que queres. Se eles usas antes do que for. É, tens de dizer qual é que é o site, desde quando. A data? E tens de dizer até quando. Onde é que, como é que funciona a nível das datas? Porque eu tenho um fuso horário. Eles especificam a dizer as datas, nós suportamos datas neste formato, só e unicamente e mais nada. Não, mas qual é o. Fazer em relação para apanhar o tipo correr de date. Por exemplo, agora aqui são 1h41, os servidores do Facebook, que horas é que são? Tem gente aqui, o universo está todo. Certo, certo. É assim, a partir do momento em que estamos a trabalhar num nível de localização, estás a ver, tem esses problemas todos. Tem a data da manhã, tá? Também tens o problema, também tens o problema da localização, da língua. Mas, do idioma. Mas eles têm suporte para isso da infraestrutura. Eu não apresentei aqui, mas a documentação deles está bastante linear. Mas a documentação deles é, pá, façam assim e compram isto, poderá correr bem. Pois, poderá. Temos uma listagem de campos com determinado grau que poderá nos ir todas. E uma ideia que eu tenho daquilo que eu tenho visto fóruns e tudo mais, pessoal que utiliza coisas feitas, porque é que eles mudam a API com muita frequência e normalmente não é com essa mesma frequência que mudam a documentação. Mas repare, o que eu mostrei aqui é pouca coisa daquilo que eles disponibilizam. Aquilo que altera mais diariamente, isto mesmo nos fóruns deles na documentação, é algo que é sempre, naquela atualidade é recente. O que eu mostrei aqui já afastava, que é muito o core dele. É as relações que existem, é o que é que caracteriza um determinado objeto e mesmo assim há que às vezes alguma alteração. E não me justifica ter as portas. Pior que eles não avisam ninguém. Certo. Sempre que o get analytics, só para ver se está a fazer. Get analytics, por exemplo, tem aqui. Eu chamo o insight. Onde é que os insights ali do lado esquerdo? Aqui nos objects, o insight, por baixo do grupo. Por baixo do grupo. Basicamente, se consegue todos ter isto, o que é que consegue todos ter sobre o determinado insight? Consegue todos ter este conjunto de informação? O que é que necessitas de fazer para obter esta informação? Ou seja, pedir a minha OMAP que eu confio e dizer, se para mim consegue ter esta permissão para conseguires obter isto. Sim, mas no caso, por exemplo, que eu estou a pensar, se tu fores o administrador da página, consegues extrair essa informação. Tens sempre que usar o token. Não. Sempre que fazes utilizar a API, tens de sempre passar o token, não obrigatoriamente, independentemente de quem tu sejas. Se tens na aplicação ou não, e depois não interessa. Os pedidos são sempre feitos com o contexto da utilização que obtiveres. E depois, baseados na permissão da ação, que estás a fazer. Neste caso é o Business Insight. Mas, desculpa lá, aqui uma coisa que eu não percebo. Como é que um administrador de sistema, tipo um genérico, mas, se eu preciso da autorização para ler a informação da página, quem é que vai fazer isto? É o administrador da página. Tu disseste. Tu quando vais a uma página, tens dois tipos de permissão. O utilizador normal faz o like, és mais um lá no meio da manada, certo. E tens acesso à informação pública da página. Certo. Se não fizeres o like, vês no máximo que a página existe, o título e acho pouco mais. Se fores administrador, tens acesso a estes dados estatísticos de utilizadores ativos, quanto é que lá foram pedidos. Mas a aplicação não se loga quando faz o pedido. Não se loga com determinado utilizador. A aplicação não deve usar o feito. Não. A aplicação não se loga. O utilizador é que invoca a aplicação. Eu estou autenticado com este produto. O que está a acontecer se eu autenticado com este produto? Se eu não tiver, termina a partir da gela inicial a dizer pá, autentica. Depois estava lá, meteu uma base, minha password, entrada. A configuração ele pôs que ele era o administrador daquela página. Exatamente. É o que eu também mostrei no início. Foi, ok, este utilizador sou eu, estou logado na máquina. Administrador. E esse nível de permissões não quer ser a metadata da aplicação. E é possível fazer isso que eles estão a dizer? Tu fazes a invocação, imagina tipo, sei lá, o serviço Windows Service. Sim. Ou seja, não tem sessão de Internet Explorer, browser, nada, mas não tem Facebook. Fazer invocação, fazer um bypass como se fosse um utilizador, é possível. Sim, é possível. Mas devem ter a API de autenticação. Sim, o personalista.
É assim, o problema é que eu sou um pouco com algo que estou a dizer também, mas basicamente, para tudo que conseguires. Aqui na nossa APP Setting, nós temos toda a informação necessária para a nossa aplicação interagir com o Facebook. E é com esta informação que ele gera o Access Token. Exato. Sempre que tu precisar ou necessitar de pedir informações, possivelmente deve estar na documentação a dizer: pá, tu se quiseres aceder a isto, tens de mudar o teu Application ID, tens de mudar o teu App Secret. Portanto, tens de vir aqui, pegar nisto, construir o URL. Independente de onde estás, estás num mobile, estás num desktop, estás numa aplicação de consola. Então, nesse caso, é possível que as pessoas façam a invocação sem estar a fazer um personalmente um user. Tens de ter autenticado previamente. Independentemente do momento que estás, aparece sempre uma janela. Não estás autenticado já no Facebook. Não tens forma de fazer a autenticação do browser. Um Windows Server, por exemplo, se para uma máquina. Não, eu tenho que fazer para um user interface. Certo. Mas possivelmente, de alguma forma. Porque assim, tu podes ter o Access Token, não precisas de user interface. Mas agora, realmente, para tu dares a confirmação das permissões necessárias, aparece sempre aquela janela, tira lá ou não tira lá. Essa aparece sempre onde tu estás. Se calhar pode haver alguma API e tu consigas fazer a autenticação, porque isso acho que não vais fazer o OpenID. Que é assim, daquilo que eu percebo, todas as ações que eu faço no Facebook passam sempre se o utilizador fazer alguma coisa. Vem com uma aplicação, daquilo que eu percebo, é sempre o utilizador fazer alguma coisa. Uma página, uma aplicação, qualquer coisa. Aquilo que eu estou a dizer aqui, tu de fora, fazeres uma chamada à API sem ser um utilizador a fazer a chamada. A partir do momento que o autorizas, sim, mas como é que se a aplicação dá a segunda e um bocadinho? Tu a seguir, tens a aplicação de um e-mail. Tu não tens acesso ao programa de e-mail.
Eu posso chegar aqui ao hotel e estar a desmontar o computador. Não, ou seja, podes estar a fazer esses dados e esperar já minuto a minuto. Tudo, posso fazer. Então, se podes esperar esses dados minuto a minuto, podes depois externamente aceder. Mas o insight é diferente. Podes aceder sempre, tens de ter permissões e permissões para ter aquela informação e permissões para ter aquela sessão. Uma coisa é ser da aplicação, a coisa é a aplicação. Aceder ao Facebook. E para a aplicação não ter ao Facebook, o cliente deve ter permissões e fazer as funcionalidades. Sim. Eu percebi do Paulo que queria era a aplicação foi instalada hoje, mas todos os dias conseguir obter a informação estatística. Não, sem ter o que eu queria era ter cá fora o Windows Service a fazer passar pela aplicação dentro do Facebook a ver os dados de vez em quando. Exatamente. Pode ir lá a primeira vez. Cá pode ir lá a primeira vez uma aplicação. Claro. É um bote para o Fábio. Não, repara. Tu podes ir lá a primeira vez e fazer um bolão. A partir daí que fechas a aplicação, metes os pedidos baixos a correr, metes o URL, metes os parâmetros e está mais no portátil. Já tiveste permissões? Pois, eu consigo fazer esse bike test assim. Mas é a primeira vez para obter as permissões, olha. Sim, tem que dar sempre o bolão. Tens de tapar no ecrã com um monitor intervalo. Qual é que tapar no ecrã? E é claro que tudo faz código bem feito, bem estruturado, as coisas estão completamente separadas, etc. E está. Tenho uma pasta para os users, outra para os grupos. Mas eu estou a falar dele, não é? Ok, aqui lá vamos para. Bem, gostei. Estou para serem as ideias a seguir. Não, mas posso te mostrar onde é que desbloqueias o. Onde é que desbloqueias a aplicação? Está no bloqueio. Ah, isso está bem, está bem. Mas para ver se a cidade está. Mas isso não é bastante, eu sei que eu suspeito que seja aplicacional. Eu posso recolher todas as previsões que a minha aplicação ao longo da sua vida vai necessitar e eu para o utilizador mostro, pá, necessariamente à primeira vez vou subir esta e ao longo do tempo vão surgir esta. Falta uma vez.
E tu permites uma aplicação que sabe ter acesso ao modelo de dados que vem por ordem dele, das coisas que tu queres, baseada nas limitações que eles têm na linguagem dele, que é FPL. Obrigado. Obrigado.